Alô, meu povo de Panelas e região. Aqui quem fala é Daniel Gouveia, o Matuto de Catende. Dia 1º de maio, dia do trabalhador, estarei aí no 46º Festival Nacional de Jericos, fazendo bastante forró para vocês a partir das 11h30 da manhã. E o forró vai ser assim, ó. Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Leva o tongado e vai pra junto do teu bem. De manhãzinho, quando eu fico na estrada, minha boiada pra Bernardo eu vou levar. São duas cabeças, é muito cucu, que é quase nada, mas eu tenho outro mais bonito lugar. Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Leva o tongado e vai pra junto do teu bem.